Certamente você já deve ter visto ou ouvido falar desta ave. A Seriema, pertencente à família Caremidae, é uma ave fascinante encontrada principalmente na América do Sul. Existem duas espécies de seriemas, a Seriema vermelha e a Seriema cariana. As seriemas são aves terrestres de tamanho médio a grande, com pernas longas e esguias, que são adaptadas para a corrida. Elas têm plumagem predominantemente cinza ou acinzentada, com manchas de cor vermelha e uma crista erétil notável. O bico é forte e curvado, adequado para a captura de presas, como insetos, lagartos e pequenos mamíferos. As seriemas são conhecidas por sua vocalização distintiva, que inclui um chamado alto e estridente. São aves territoriais e geralmente vivem em pares ou pequenos grupos familiares. Sua dieta é variada e inclui insetos, aranhas, répteis e pequenos mamíferos. Elas também se alimentam de plantas, como frutas e sementes. As seriemas são excelentes corredoras e podem atingir velocidades de até 50 km por hora ao perseguir presas ou escapar de predadores. Inscreva-se no canal e deixe seu like, não custa nada e nos ajuda a trazer mais conteúdo.